Pular corda serve como fortalecimento para a corrida? Alisson, pular corda é uma ótima atividade. Você vai estar trabalhando ali de forma pliométrica, trabalhando o peso do seu corpo, está trabalhando a resposta, né, muscular, vai estar trabalhando ali a resposta do seu tendão, do seu músculo, a agir rapidamente ali, trabalhando o seu ciclo alongamento, encurtamento. Você vai estar treinando essa resposta muscular do seu corpo, além de ser um ótimo trabalho cardiovascular que você vai estar fazendo, condicionando o seu corpo, trabalhando. É um exercício de fortalecimento? Bom, você vai estar fazendo uma forcinha ali, né? Depende do que você chama de exercício de fortalecimento. Mas é uma boa estratégia pular corda para você colocar no seu plano de treinamento mais geral. Eu gosto dessa ideia do pular corda. É interessante porque você percebe como que seu corpo vai trabalhando ali para ter essa resposta rápida, né? Inicialmente, quando a gente começa a pular corda, você pode perceber com quem sabe pular corda e quem está aprendendo a pular corda, né? O tempo de contato no chão é diferente, ele demora para responder a essa ação do peso bater no chão e você retornar, né? Mas quem já pula corda com mais frequência, tem esse hábito melhor, bate rapidinho, é só curtinho, é só o necessário. Parece que o cara nem faz força para justamente impulsionar o corpo para cima e passar a corda. E essa é a ideia também, você otimizar esse sistema do ciclo alongamento e encurtamento, tendão, panturrilha, os músculos que trabalham, tanto no seu joelho quanto no seu quadril. Seu corpo trabalha como um todo no pular corda também, nesse pequeno ropezinho, você vai pulando, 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 pulando. Justamente isso você vai ensinando o seu corpo, vai auxiliando ele a melhorar a sua dinâmica, que é muito utilizada na dinâmica de corrida, beleza?